Quando eu entrei bem no meio da mata, onde os cipós não me deixavam ir além, fiz com um gomo de taquaruçu um porta-voz. É, assim, e gritei bem alto: Pátria! Eu quero te ver! Pois um dia, alguém havia me contado que era ali que a minha pátria morava, numa casa de árvores. Eu gritei tão alto, mas tão alto, que a algazarra das araras coloridas e os guinchos finos dos saguis espertos, não conseguiram abafar o som da minha voz, que lá se foi, tropeçando nos cipós. Como se abrisse assim uma picada no meio da mata. Lá se foi a minha voz chamar a pátria que velava. Depois o silêncio, que é um índio verde, veio com os pés de musgo e mãos de paina aquietar as folhas que falavam. Veio cercar o vento que assoviava. Depois o mato vibrou, como vibra quando passam as antas pesadas e as varas de caititus. Houve um estalar de gravetos e taquaras, e até as araras se calaram, pasmadas. E aos meus olhos maravilhados, surgiu uma índia vestida de penas, uma índia que tinha o corpo moreno, a altivez dos palmitos, e trazia nos olhos oblíquos e claros a alegria de um dia de sol. E ela ficou espantada a olhar para mim. E eu fiquei deslumbrado com tanta beleza, pois nunca, nunca alguém havia me contado que a minha pátria era tão bonita assim. Amazônia, a mais bonita floresta. Mata verde, céu azul, a mais imensa floresta. No fundo d'águas e aras, caboclo, lendas e mágoas, e os rios puxando as águas. Papagaios, periquitos cuidavam de suas cores. E os peixes em grandes rios, curumins cheios de amores. Sorria o Jurupari, o Irapuru, seu porvir. Era flora, fauna, frutos e flores. Toda mata tem caipora para a mata vigiar. Vem um caipora de fora para a mata definhar. E trouxe dragão de ferro para comer muita madeira. E trouxe esteve gigante para acabar com a capoeira. Fizeram logo o projeto sem ninguém testemunhar. Pra o dragão cortar madeira e toda a mata derrubar.
tivesse a floresta, meu amigo, tivesse pé pra andar, eu garanto, meu amigo, um perigo não tinha ficado lá. O que se corta em segundos gasta tempo pra vingar. Que dá no caixa pra gente se alimentar. Depois tem passarinho, tem o ninho, tem o ar. Igarapé, rio abaixo, tem riacho e esse rio que é o mar. Mas o dragão continua na floresta a devorar. E quem habita essa mata, pra onde vai se mudar? Corre índio, seringueiro, preguiça, tamanduá, tartaruga, pé ligeiro, corre, corre, tribo dos camaiurá. Mas o dragão continua na floresta a devorar. E quem habita essa mata, pra onde vai se mudar? Corre índio, seringueiro, preguiça, tamanduá, tartaruga, pé ligeiro, corre, corre, tribo dos camaiurá. Hoje a perseguição, grileiro mata poceiro, só pra lhe roubar seu chão. Castanheiro, seringueiro, já viraram até peão, e afora os que já morreram, como ave de arribação. Zé de Nana tá de prova, naquele lugar tem cova, gente enterrada no chão. Pois mataram o índio, que matou grileiro, que matou poceiro, disse um castanheiro para um seringueiro, que um estrangeiro roubou seu lugar. Pois mataram o índio, que matou grileiro, que matou poceiro, disse um castanheiro para um seringueiro, que um estrangeiro roubou seu lugar. Foi então que um violeiro, chegando na região, ficou tão penalizado, escreveu essa canção. E talvez desesperado com tanta devastação, pegou a primeira estrada, sem rumo, sem direção, com os olhos cheios de água, sumiu levando essa mágoa dentro do seu coração. Aqui termina essa história para a gente de valor. Pra gente que tem memória, muita crença, muito amor. Pra defender o que ainda resta, sem rodeio, sem aresta. Era uma vez uma floresta na linha do Equador.
através de montaria, eu descia para o mar. O caboclo que remava não parava de falar. Contou do lobisomem, da mãe d'água e do tajá. Disse do jurutaí que se ri pro luar. Ai, ai, que se ri pro luar. Ai, ai. Que caboclo falador que mangava de visagem, que matou a surucucu, jurou com pavulagem que pegou o irapuru. Tentador, caboclinho, meu amor, arranjou um navio, ando roxa pra pegar um zinho assim. O danado foi-se embora, não quis me dar pra juntar meu dinheirinho pra poder comprar. Mas no dia que eu comprar, o caboclo vai sofrer. Eu vou desassossegar o seu bem-querer. Ai, ai, o seu bem-querer. Ai, ai. Ora, deixa isso pra lá. Nossa, muita emoção. Vital! Vital Faria, maravilha. Giovana Faria, filha, né? Com certeza. Mas quando você fez o Som Brasil lá em 82, ela era pequenininha? Como é que era? É, pequena. Pequenininha. Essas crianças, né? Elas são servadas com programas dessa natureza, né? Até porque, infelizmente, no Brasil, a nossa... O gargalo é muito, muito apertado, né? Nós não temos programas que sejam, na verdade, quer dizer, o Brasil está fora do Brasil, então programas dessa qualidade, que infelizmente só tem um, devia ter dezenas de programas desses, não existe no Brasil. Praticamente é proibido você usar a sua própria cultura num país desse. O que é que se faz, né? Muito difícil. Mas, quanto tempo faz que você fez aquela música da abertura, a Saga da Amazônia? Olha, eu fiz essa música, na verdade, eu passei bastante tempo caminhando pela Amazônia, pesquisando, não gosto desse nome de pesquisa, parece um intelectual, né? Eu passei observando, convivendo nas regiões ribeirinhas da Amazônia. As primeiras vezes eu fui de avião, nesse tempo ainda dava de avião, né? Depois eu deixei definitivamente e hoje eu só vou andar de avião no dia que ele bater asa e pôr um ovo. É verdade. Mas aí, então, continuando, na verdade, li bastante, convivi bastante com as pessoas lá e até o próprio Chico Mendes, que era uma pessoa que logo tomou conhecimento dessa obra, ele espalhou, naquela época, em fita cassete e deu para a região ribeirinha, naquela região do Acre, do Rio Branco, daquela região toda. E aí, infelizmente, ele foi liquidado, né? Mas, mesmo assim, ele é uma pessoa, um referencial muito grandioso no mundo inteiro. Verdade. E essa música faz quase 30 anos que eu fiz, Bodinho, você sabe disso. Faz mais quase 30 anos que eu fiz. Eu na verdade, isso, uma música dessa não se faz assim de um ano para outro, de uma hora para outra, porque eu não sou fabricante de música. Então, eu tive que chorar muito, pedir a Deus, e organizar, e ler, e procurar fazer até chegar ao ponto que essa música chegou. E foi bastante, 3 ou 4 anos para terminar. Então, eu comecei em 70 e tanto, até chegar em 82, gravei o primeiro LP, o terceiro LP com essa, em 1982, em junho de 82. Então, e no São Brasil você mostrou ela. No Brasil foi justamente uma das primeiras. Em 81. 81, mais ou menos. 81. E então eu, infelizmente, a gente ficou cantando e, por exemplo, eu tenho notícia de uma versão em alemão dessa música. É mesmo? E no Brasil, inclusive, eu ganhei prêmio com ela aqui em São Paulo.
Não vim buscar porque naquela época do Collor faltou dinheiro para pagar, né? O pouco que eu tinha rasparam, né? E, então, mas... E depois em Helsinki, na Finlândia, a gente teve um convite para ir lá para o Festival da Juventude para o Mundo Melhor, né? Mesmo assim, eu não pude ir, porque eu não pude, não era nem por conta da passagem, que, na verdade, é porque eu não tive quase que coragem de ir, né? Eu acho que estou ficando mais, cada dia pior com avião. A gente não se junta de jeito nenhum, sabe? Você falou que o negócio do avião agora há pouco, só, você vai andar no avião só quando ele botar ovo, né? É. Eu lembrei de um caso, eu era molequinho, garotinho, quando me contaram um causinho, uma piadinha, e que nunca mais esqueci, uma das primeiras que eu ouvi na minha vida, né? Que tinha um caboclinho no meio do mato com uma espingardinha de chumbo, caçando passarinho, e de repente passou um teco-teco, aqueles aviãozinhos, naquele tempo era teco-teco, né? E passou jogando, fazendo propaganda eleitoral de algum prefeito daquela região, jogando papelzinho, célula, né, de propaganda. E jogou, né? E jogou não, antes de jogar, o caboclo olhou para cima e pensou que fosse um passarinho, né? Aí deu um tiro nele, né? Pá, pá, com a espingardinha. Nessa hora, o piloto jogou o papelzinho. E aquilo veio assim, ele falou assim, não matei, mas arranquei pena. O caboclo é isso aí. Mas me fala uma coisa, tem uma música nova, aquela nova que você quer cantar, que você falou, quer cantar com ela, com a Giovana? Aquela da missa, que você vai contando a história. É, essa música é uma das várias músicas, né? Dezenas de músicas que tem na missa dos agricultores do sertão do Cariri Paraibano, lá em Itaperuá, a minha terra. Nós já levamos essa missa duas vezes, em 1999 e 2004. Ultimamente eu não tenho levado por questões políticas lá do lugarzinho, né? Que, de vez em quando, se tiver um prefeito que esteja a favor, ele ajuda. Se não tiver, aí ele atrapalha e assim por diante, né? Então é uma missa. Uma missa campal na frente da Igreja Nossa Senhora da Conceição, a padroeira de Itaperuá. E é uma coisa muito bonita, fica assim como se fosse. É todo mundo em pé, porque é campal, né? Então fica esse corredor para passar. É uma na missa, igreja, dentro. Para ir até a frente da igreja. A missa é uma missa dramatizada, teatralizada. Então tem essa parte, chamada Senhor, tem de piedade de nós. Antes eu queria falar que eu sou descendente de família de agricultores, né? Meu pai é agricultor, toda a minha família é da agricultura, da pequena agricultura, né? E pequena criação de cabra, de coisa, e algum pedacinho, algum gadinho pequeno, né? Então, é uma coisa que vem a legitimação, eu nasci e me criei dentro dessa realidade. Então, essa missa não é nada mais nada menos do que a devolução que eu faço para o povo da minha região, para que, entendeu? Devolvendo a gente. Então, gostaria. Então, nessa hora, vai entrando, subindo daqui de baixo, até chegar no altar, ou então assim, se fosse o inverso, vai chegando um casal de camponês, né, de agricultores pequenos, ele vem puxando duas cabrinhas, né, duas que lá em Itaperuá, na Paraíba, nós chamamos de criação. Né? Fulano tem uma criação, já sabe que é dois ou três carneiro, alguma cabrinha ali, é raspada, né? Coisa pequena, para a alimentação da leite das crianças. E ela vem com a criança de colo, né? Acompanhando, né? Aquela roupa batida e tal, vai subindo. Então, quando ele vai entrando, é como se ele fosse chegando atrasado na mesa, por causa da labuta lá na terrinha dele. Quando ele vai entrando, ele já encontra a população ali presente cantando. Senhor, tem de piedade de nós. Jesus Cristo tem piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Vamos cantar? Senhor, tem de piedade de nós. Jesus Cristo tem piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Aí ele se ajoelha com a mulher, tira o chapéu e faz: Senhor Deus, protege a agricultura. Não deixai que ela seja a sepultura dos que na labuta do diário o sol apina. Na labuta do diário o sol apina. Enfrentando a covardia do destino, porque a seca mata em teus pequeninos. Porque a seca mata em teus pequeninos. Senhor, tem de piedade de nós. Aí o povão.
Jesus Cristo tem piedade de nós. Senhor tem de piedade. Ele se ajoelha com a companheira de novo. Tem de piedade do homem do sertão, que como suor aguou a plantação, que tem espinho, mas tem flor das mais bonitas. Que tem espinho, mas tem flor das mais bonitas. E tem a fé, essa força infinita. Vós que sois autor da criação, vós que sois autor da criação. Senhor, tem piedade de nós. Jesus Cristo tem piedade de nós. Senhor, tem liberdade. Ele se ajoelha, a mulher pega, levanta, aí ele tira o chapéu e diz: protegei minha mulher, meu filho e os coelhos do meu João, e mais uma ou duas cabeças que eu tenho de criação, e mais uns compadres de vizinho que são quase meus irmãos, de vizinho que são quase meus irmãos. E na labuta do diário e a vida inteira, quem quer pra vir pra mim é nas carreiras. Quem tem a chave, ai meu Deus, é na soleira. E a casinha quase nada, que eu moro mais minha companheira. Senhor, tem de piedade de nós. Jesus Cristo tem piedade de nós. Senhor, tem de piedade. Protegei minha mulher, meus filhos e os coelhos do meu João. E mais uma ou duas cabeças que eu tenho de criação. E mais uns compadres de vizinho que são quase meus irmãos. Que são quase meus irmãos. Que na labuta do diário e a vida inteira, quem tem pra vir pra missa é nas carreiras. Quem tem a chave, ai meu Deus, é na soleira. E a casinha quase nada, que eu moro mais minha companheira. Senhor, tem de piedade de nós. Jesus Cristo tem piedade de nós. Senhor, tem de piedade. Agora só os ateus. Senhor, tem de piedade de nós. Jesus Cristo tem piedade de nós. Senhor, tem de piedade. Nós não vamos deixar eles embora tão cedo hoje, né? Mas o Vital, ele faz essas músicas, eu chamo até de protestante, né? Que é uma coisa tão bonita, né? Mas ele faz muita música romântica também, fez muito sucesso com outros cantores, né? Eu queria que ele lembrasse aqui com vocês, é claro, esse público do Senhor Brasil aqui, tendo essa primazia de ter esse caboclo, que é tão difícil arrancar de lá da Paraíba para trazer para cá, ele e a filha dele. Hoje vem com a família, depois eu quero mostrar a família dele, né? Inteirinha, né? No final, mas eu queria pedir para ele cantar com vocês algum sucesso, para lembrar com o pessoal aí. O que podia ser? Um pedacinho de um pedacinho de outro. Veja você, arco-íris já mudou de cor, e uma rosa nunca mais desabrochou. Eu não quero ver você com esse gosto de sapão na boca. A arco-íris já mudou de cor, e uma rosa nunca mais desabrochou. Eu não quero ver você, eu não quero ver. Veja, meu bem, gasolina vai subir de preço, e eu não quero nunca mais seu endereço. Ou é o começo do fim, ou é o fim. Eu vou partir pra cidade garantida, proibida, arranjar meio de vida, Margarida, pra você gostar de mim. Eita, que emoção.
Rapaz, estou muito emocionado. Eu tenho que dar pra ela. Estou até mesmo. Caso você cante, como é que é? Caso você cante. Caso você case, não escreva nota, não estrave a porta, não esteja morta, não estrague a horta. Aí tem. De concentração, a gente bem sente com precisão. Mas recordo a tua imagem naquela viagem que eu fiz pro sertão. Eu que nasci na floresta, canto e faço festa no seu coração. Voa, voa, azulão. Voa, voa, azulão. Aí vai tendo por aí. Bom, e aquela que é um grande sucesso com a Elba Ramalho lá? Essa música, essa Ai Que Saudade de Você, é uma música que na verdade, é a música mais conhecida. Muitos pensam que, como tem quase 50 regravações, as pessoas pensam que é de fulano, que é de ciclano, que é de Beltrano. Verdade. Na verdade, agora, essa música foi quem me deu toda a fortuna que eu tenho, né? Calculada assim nos 3 bilhões de dólares. Eu costumo dizer, meu Vital, que eu sempre falo muito aqui do compositor. O compositor é importantíssimo e muita gente não fala dele, né? Eu vejo até programa de rádio, ouço aí programa de rádio, não falar o programa, né? Mas tem até uma brincadeira que eu faço de vez em quando, que é um caboclo vendendo um...